Oi, meu nome é Érica, sou da Orquídeas e Cia e hoje a gente vai falar sobre licaste. Olha que bonita, né? Na verdade, quando não dá flor, a gente fica bem em dúvida o que ela vai ser. Será que é uma anguloa? Será que é uma bifrenária? Será que é uma celogine? Realmente, assim, a gente fica em dúvida e eu acabo observando bem de perto, né? Ela forma esse bulbo e essa folha macia, né? Então, tem muitas orquídeas que formam esse bulbo e essa folha macia. Uma das características da licaste e da anguloa ela é meio espinhuda aqui, esse bulbo aqui, ó, tá vendo? É um pouco espinhuda aqui, mas a gente sempre fica na dúvida se é uma anguloa ou se é uma licaste. A anguloa é aquela de bebê do berço, né, que todo mundo chama, e essa é a licaste. É perfumada e ela é uma flor, ó, tudo vem aqui por baixo. A anguloa também é a mesma coisa, né? A flor, ela vem aqui por baixo, né? Ela brota aqui, olha, olha as brotações dela, né? De flor. E depois que a flor acaba, a folha cai e aí vem o outro, ela entra em dormência, né? É uma planta bem interessante, bonita, parece... parece assim... né? Uma turma de orquídeas, né? Florida. É muito bonita ela. Realmente, assim, apesar de ser uma cor verde, né, que tem gente que acha que é cor da folha, e realmente é, mas a graça dela é bem interessante, né, parece várias pessoas aqui espionando, né, espiando, tá? Então, é isso, essa licaste, o crescimento dela é muito lento, então ela sempre dá um bulbo, todo ano só dá um bulbo, dá outro bulbo, então você tem que cuidar bem, porque é uma planta que, como ela demora muito para desenvolver no mesmo vaso, acaba tendo aquele problema de doença, né? Toma cuidado com doença. O substrato que a gente usa é casca de pinos. E como ela forma esses bulbos, ela gosta muito de umidade. Então, na época que ela estiver brotando, pode caprichar na água. Agora que acabar a flor e aí a folha cai, aí sim, você dá uma pausa na rega dela, né? Só manter uma chuveiradinha para manter hidratado esses bulbos aqui, tá? Mas é uma planta bem interessante para colecionador ou para quem gosta de coisa diferente. Curta, compartilhe e nos siga nas redes sociais. Até mais! Esse é mais do que uma orquídea. Esse é uma lembrança que você ganhou de uma pessoa muito querida ou de alguém que já se foi. Eu, Érica Tiroso, das Orquídeas de Cia, vamos te ensinar a cultivar essa lembrança para florir todos os anos na sua casa. Estamos preparando um curso muito especial para vocês. E aprender a desvendar esse misterioso mundo das orquídeas.